Tu! Pablo!
A seguir, marcou um penalti que não existiu aqui.
Por favor, não. Nada, nada. Eu estava fazendo lá assim, nada. Mas o que é que ele fez? Corrigi o erro com ele. Tipo, às vezes diga, já corrigi o erro, mas não é assim. Não é assim. Isso, aliás, o futebol que jogávamos não é nosso futebol. Jogamos mal. Não, mas isso já para ganhar muito. Então vou lá pôr o vídeo. Bicicleta, tens que pôr lá. Aquele disse, alguém andou na noite ontem, alguém andou na noite ontem. Aquela que aquela daí. Dentro da área, né? Disse, não, tu vai rematar a bola nos pés, ele deixa a bola bater no chão. Último laço de gol. Último laço, viu o gol, hein? Eu não estava centrado, estava meio cano. Estava meio cano. Estava meio cano. Eu fui tentar varrer a bola. Até agora estou a varrer. Até agora estou a varrer. Até agora estive ali a varrer o cocô dele. E estamos cagar no carro. Vá, até a próxima. Já. Sente tu, vai. Mano, já me pegou no medicão, por exemplo. E aí, Amani! Bom fim de semana. Igualmente. Semana. Thank you.
o gajo lá no carro. Acho que é aí. Naquilo, apagar ou não apagar. Vamos chá. Timo! Alô! Alô! Está mal? Mal. Mal, estou mal. Deixa aqui. Movimiento arriba, movimiento arriba. Medio, medio. Ya está, ya no gira, ya no gira, ya no gira. Otra. Hay que seguirle. Acaba tú. Mira, buenísima, 20.
ragazzi, vedi. Dove sta tu? Pablo, más. Vamos, ¿eh? También fallado. Sí, ¿no?
Já, agora. Agora já está a mudar tudo. Caiu já. Vem aqui! Viste? Ah? Tempo nisso. Não é pouco, olha aí. É, que sol, pá, tá escrito. Já trouxe dia, estava sol demais. Né? Agora não aguento mais alguma coisa. Como é que vai ser? Está puxa de vida. Não, eu acho que quem ganha. Fica contente, quem perde. Esse é o mais legal, o alto que tem problema de amor também. Tenho um gol. Já ontem tivemos embora, mas também. Mas quanto é que ela foi? Aí, pilota, por favor. Termina, termina! Tá ligado! Vamos! Vamos!
balón. Suelta un poquito, Chavo, suelta un poquito. Soy un morro, ¿eh? Aguanta. ¡Poneros tres en la barrera! ¡Tres!
se va, fuera. Cambia, cambia otra. Sí, mira aquí. Vale. Vámonos, vámonos. Qué bien, tío. Chavales, una marcha arriba, es por afuera, por el campo.
¿Quién baja? ¿Tiene que bajar alguien? ¿Tiene que bajar alguien? Thank you.
Sales tú fuerte, que nos gana la altura, sal tú fuerte, confianza. Chicos, siguiente cambio. No, quédate atrás, Fer. Pero fuerte, fuerte, fuerte. Arriba, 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 arriba. Chicos, chicos, Alex. Venga, lado, viviendo, hostia, vamos. Sí, Jaime. Aí, avô. Vamos, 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 vamos.
chavales, vamos, es nuestra. Vamos, tío. Vale. Fuerte, fuerte, trae, fuerte. No tenemos que llevar más. Si queréis, sí, si queréis. Sí. Mal, no es necesario. No, si la última la mejor. No, ya anda 34, ya tenemos todos los hospitales. Ya no tengo que parar tu parador. No, no, que no. Quería más. Ahora hemos dañado, so no es necesario llevar otro partido. No tiene nada. Thank you.
Hostia, a mí me demora más para contestar, me ríes. Não, do balneário. Sim. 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 Sim